Hoje é domingo, dia 16 de junho, e é mais um trabalho da minha esposa que ela fez a semana, que ela vai mostrar. Vai mostrar aqui, eu mostrar aqui ela. A produção desta semana foi essas duas galinhas. Essa bege com marrom. Essa Você fez até um passo a passo dela, vem? Essa aqui. foi o passo a passo. Foi o vídeo do passo a passo que eu fiz foi com essa galinha. E essa branquinha aqui também, que foi uma encomenda, que uma pessoa encomendou, pediu uma branquinha com vermelho. Aí eu fiz essa daqui. Essa daqui foi as duas galinhas dessa semana. Essa semana também eu fiz essa passadeira. Vou mostrar ela toda. Deixa eu filmar aqui. Essa passadeira, ela é bege, que é a linha cru, né? É com a linha barroco número 4 e com a azul marinho. Eu fiz com a azul marinho e essa flor com o botão e duas palmas. Foi essa semana que eu fiz. É já uma encomenda também. Já tem dona essa passadeira. E a novidade que eu falei para vocês é essa cetopeia que eu fiz também essa semana. Eu achei bonito. Eu peguei isso no YouTube mesmo. Aí gostei da cetopeia e fiz. Aí essa foi a novidade que eu disse que ia ter. Essa hoje, no vídeo de hoje, né? Ficou bem bonitinha a cetopeia. As galinhas. E a passadeira. Foi as coisas que eu fiz essa semana. Esse aqui é um jogo de banheiro que eu tô fazendo, mas ele não tá pronto. Eu só fiz o tapete da pia e a tampa do vaso. A cliente me pediu só essas duas peças e um porta-papel higiênico. Mas o porta-papel higiênico ainda falta eu fazer e também ainda falta aplicar aqui umas flores, umas rosinhas com as palminhas para ficar mais arrumado. Quando eu terminar, eu volto a mostrar a vocês. E obrigado mais uma vez. Quem não se inscreveu no nosso canal, se inscreva. Quem já se inscreveu, muito obrigado. Para ajudar a gente, né? Quanto mais inscrito, mais nos ajuda, né? E obrigado e valeu aí. Um abraço a todos. Valeu, obrigado por tudo. E tá aqui mais uma semana de arte da minha esposa que ela fez, que foi as galinhas com a cetopeia. Eu chamo de lagarta aqui dali, que não é lagartinha. E a Mas uma certa cetopeia. passadeira, né? E tá aqui tudo aqui, já feito. E obrigado mesmo de coração a todos vocês que assistem o nosso canal. E um abraço bem forte para todos vocês. Obrigado e fique com Deus.